Curtiu aquele inicial da Atlético da Gold Extra? Curtindo. Achei até que um rápido. Faltei acertar mesmo. Faltou acertar o coisa aí. Ah, um gol, né? Tá muito não. Cara, deveria ter Rogue, né? Mas ele não tem. Olha lá, a falta do Rogue, ó. O Zé não sabe jogar? Porque ele empurrou o cara na parede ao invés de empurrar nos meninos? E se ele tivesse empurrado nos meninos, possivelmente o cara tava muito na merda. É, ele sabe, eu acho. Ele só não fez aquela hora porque ele não quis, né? Meu Deus, eu errei a volta. Cara, eu pô 3. Ai, que merda, trolei, cara. Ai, eu trolei, cara. Não, já tinha gente na minha. Na jungle de novo. Ai, como é que eu errei essa volta, mano? Mano, copi debiloide, velho, não é por nada não. Ok. Ai, tem um cupido sem mana. Fora de posição e o maluco me vai no Sylvanas. Ai, meu Deus. Eu coloco a marca no maluco. Enquanto não tem penal. Fui jogar de Frey, não tô achando. Ela foi tirada do jogo por enquanto. Pra arrumar um bug dela. Mano, tô querendo comprar fight com o copito de ult. Ai ai. O cara só fez eu tomar no meu cu porque ele quis startar uma fight sem motivo. Eu só tô miado aqui porque ele quis comprar essa fight. Ele não precisava ter comprado, sabe? Meu Deus. Parabéns. Parabéns. Sorte de vez. Agora o que eu faço? Botinho ou luva?
que eu vou pra luva, vai aproveitar que ele tá de transcendence. Ah, eu vou fazer botinha, quer dizer, aproveitar que ele tá de transcendence. Vou pra essa luvinha aqui, fixe. Ah, vou ficar sem mana, vou... talvez. Hotspot. Mas eu preciso. Deixa eu ver. Ele foi pra trás direto. Ok. Opa, base do Rui, quando eu tomo um hit crítico, eu fico um tempo imune a crítico. Não podendo tomar danos críticos. Quase que dá ruim pela falta de dano, velho. Quase que dá ruim pela falta de dano. Caralho, nada. Quero limpar o roxo da base, velho. Fechar a luva. A wave ficou puxada pro cara ainda, então foda-se, né? Mas eu peguei o kill, então dá pra aguentar um pouquinho. O que que tá rolando nesse game, velho? Tá no escorpião, eu acho. Ult Suzano, ult Silvanus, Bids, Anubis.
ideia. Not again! Your middle tower is under attack. Mwah! Compliment, Michel. Double key. Destroy the right enemy tower. No one sneaks up on me. Cadê o bagulho? Ah, acabei de ver um ricochete. Ah, sei lá. Tem muita mana. Você tá enfrentando um cuculinho de mannequin? É forte? O que é? O que você achou? Ah, eu assolei ele, só que eu não achei nem um pouco, tipo, ah, nossa, que medo, ele tá de mannequin. Aquela coisa, né? Ele transforma, eu recuei no early game, só que aí o Susano me gankou e me fudeu um pouco. Agora tá de boa. Não acho que é a melhor opção pra eles. Que nem que tá copiando só o solo, só tá copiando só o Lord Troll. Famoso, né? Não tem criatividade ou não consegue pensar na própria build. Todos que eu ouvi fizeram isso. Eu não vi, tipo, muita vantagem. Nem, tipo, no número, sabe? Eu consigo imaginar muita vantagem. Vou te dar Anubis. Enemy missing left. Meu Deus, velho, esse... Ah, velho, mano... A vida de Suzano, cara... Frostbound aqui, ó. Nele também. Tô muito sem vida, chato. Esse bicho é forte. Tá. Ah, mano, era uma pessoa só comigo. Vai, Mercury, vai, Mercury. O cara sem vida, Mercury. Porra, dormiu. Dormiu pra caralho.
Fui tentar dar left no bagulho, velho. Nossa, Suzano burro. Ele vai sair vivo, sim. Não, o Mark não vai morrer. Meu Deus! Ai, o Toph foi se matar pro Cupido na dor. Mano, qual que tá sendo o rolê dessas partidas, Chito? Estão givando muito, velho. Tem uma hora que dá pra fightar, os caras não fight. Ah, ali eu não podia ir. Tipo, tinha 50 de vida. 50. Qualquer pessoa que fosse ali comigo, o Mercury que fosse. Eu ainda fui tentar dar life shield no escorpião, o bicho me matou. Zuri, tem um Anubis fidado. Um Anubis fidado. Eu sei. Mas eu ainda, tipo, tô buildando crítico. Quase, então, late game eu mato rápido os caras. Segurar um pouco, daqui a pouco eu vou passar a linguiça mais, né? Ah, Suzano tá aqui. O cara tá avançado roubando meu blue e eu vou tomar o gank. Beleza. Entra aqui, vocês dois. Entra aqui. Entra aqui. Ok, só... Mano, tem dois caras aqui. Como é que estão perdendo as fights? Complimentos pro chefe. Eu vou me matar pra levar essa torre, tá? Vale a pena? Não sei cadê os caras, eu vou só farmar, chegar nível 20, tentar chegar nível 20. Ah, foda-se, se eu morrer, eu morrer. Estou usando o back, eu acho. Não, ninguém veio cobrar. Beleza. Levou uma torre de graça, foda-se. Não, eu já tava esperando a morte, tá ligado? Mostra uma T2, não tá tão ruim nessa partida. Não, aqui. Não tava ruim, por isso que eu tava esperando já. O negócio é de matar o Anubis, vou fazer Toxic Blade. Eu já vou fazer. Não, já tô indo pra anti-healing de crítico agora, papel. Tá? Ficar papel. Não acho que você precisa fazer, não, na moral. Faz um Thorns 2, acho que já é o suficiente. O Thorns 2 pra counterar o life shield dele já é o suficiente. Eu já vou estar de Shadow aqui. Quando eu ver, cuida com o rotate dele. Dá pra fazer o Pyron. Vou subir. Mas tem uma Oni. Eles estão no Onis, pá. Acho que não dá pra contestar. Nosso time tá mais fraco do que tudo, velho. Nosso time tá gripado. O Cucu vai vir defender, eu acho. Dá pra levar a esquerda. Não tô fraco, tá ligado? Só pedi ajuda. Ah, também tô forte. Só que, tipo, as duas vezes que eu fui fightar, deu ruim. Porque sim. Tipo, eu dei a call. Desengage, rapidão. Tachibá? É. Minha 1 em 1 segundo. Boa. Tá usando atrás de mim? Estou no Sylvan. É só o time seguir a gente, tá ligado? Sim. É só. É igual, eu tava falando aqui. É, eu vou conseguir segurar o W, só que eu preciso de um follow-up atrás de mim. Caralho, os caras levaram a frente, velho. Dá pra fazer o Fire Grind? Eu tentei o quê? Eu vou arriscar com o Mercury e o Mercury que foda-se. Chegando. Sabe o que eu ouvi? Eu não fiz o backcamp com o Mercury e o Cucu nem fez, ele foi na minha frente um nível. Aí me fodeu um pouquinho na lane fez. Mas você acha que te prejudicou? Sim, ganhou com o Cucu. Ele tava quase transformado no nível 3. Mas agora, mano, eu tô potente, velho.
Eu tô potente. Mesmo eu tô 0-2, eu sinto que eu tô batendo. Não, eu fechei Ezek agora, velho. Eu não tinha Ezek ali, naquele dano que eu dei, eu não tinha Ezek. Nossa, arregaçou com o Cullen. É, eu dei o desengage perfeito também nele, não sei se reparou, tá ligado? A hora que ele transformou os Zhotornes e mutou, eu tipo, consegui evitar tudo. Eu lutei nele, aí te dei poder, aí te... o tom dele ele desapareceu, velho. A questão é que eu não tenho Bids e eu não tenho muita defesa mágica, então o Anubis, se me pegar um stun, me derrete. Só que eu vou jogar igual o Jungle, tá ligado? Esperar o Anubis gastar o stun pra depois ir em cima. Sim, sim. Fazer tipo isso. Eu não sei como é que esse mid não caiu ainda, velho. Tá assim, mágica. Eu não tenho uma Aegis, velho. Tem que tomar muito cuidado. Acabaram de fazer o escorpião aqui. Ok. Mano, a gente tá falando pra ela atacar direito, os caras tão no mid ainda. Meu Deus, não é difícil seguir calma, não, meus anjos. Não é por nada, não, mas não é difícil seguir calma. Dá isso? Ah, eu tô de esse boa, aqui de tá bufadão, então... Tô de boa. Tem que cuidar que a gente tá sozinho. Eu tenho um Aegis só em 40, velho. Isso é perigosíssimo. É, o time tem que vir, né? Porque a gente tá de fire, velho. Cadê o Kuzembo? Cadê o Tote? Me. Ó, o Cocolim vindo pro outro. Cadê você? Eu morri, mas levei dois. Meu Ash tivesse voltado, eu tava vivaço, né? Vai matar o Nubi, vai? Bom. Você vai matar esses dois ainda, não? Oh, meu Deus, o Kuzema não sabe se ajuda ou te atrapalha. Não dou dano. Vai. Ah, você mata. Você mata, filho. Ah, você vai morrer se você continuar aí dentro. Ah, você vai morrer, filho. Caralho, eu cheatou no gameplay. Morreu! Filho de uma puta! Belona. É que bicho assim. O cara não morreu, velho. Olha esse bicho com esse item, velho. Eu não joguei. Mano, joguei o máximo que dá pra jogar ali. Só que o Sylvanas me atrapalhou muito e. Não, ele... o Kuzembo cagou no teu pau também, né, velho? Ah, aquela hora ali. Não, e 3 horas pros caras colar, ninguém cola, os caras esperando ali. Tipo, eu fiquei focando o. Acho que eu fiz errado em focar o Anubis com o Kuzembo, porque. Tem que defender você, não posso depender tipo, dos caras. Não, eu até que deu bom. Eu iria sair vivo ali se eu tivesse meu Aegis, eu não ia precisar de você, tá ligado? Eu ainda matava mais um. A falta do meu Aegis me fodeu. Eu tinha falado, eu não tenho Aegis, toma cuidado com isso. Tô na gold aqui. Não, quando eu pai ser badalada, meu irmão, quando eu pai ser badalada, eu só falo isso. Você faz isso? Eu morri, pá. Corre. Se conseguir vir pra mim, eu tô indo. Tem o Thorn, tem o ult. Se eu tivesse Biz, eu até garantia, mas... Sei lá, melhor nem ter gasto, nem era ter Biz ali mesmo. Preciso de 300 de gold. HP aqui, rapidão. Oh, meu Deus. Olha o Tosh fazendo merda. Ult do Suzan. Mataram? Deu. Ó, com o Kuni sem dash. Tô nele. Tá muito fodido. Peguei um... É nóis, agora eu vou ver. Filhão, Fire? Gente, Fire? Vou fechar a balada agora. Ei, Fire? Eu tentei aqui. Mano, o Kukuli não tá me tancando nada, velho. Nada, você tá derretendo, velho. E eu tô tancando pra caralho? Se você tá reparando, eu não perco HP. Deixa eu ver a build do Cupido. Ah, que build de merda. Não mata nem fodendo. Ah, o Kukuli não tem defesa física também? Tipo, ele tá mística ao meio. Tipo, desculpa, mas mística ao meio não é defesa física, velho. Mística ao meio pra mim é item de dano. Ah,
tá com alguém bem, meio bobo na jungle aqui. Anubis de bolha. Anubis tá difícil, eu vou clicar até tirar a bolha dele. Vem cá os dois, pode vir. Tia, tem muita gente aí. Três não. É pegadinha! Não! Tinha três! Ai, também fodeu, Chico. Que burro, velho, eu esqueci da conta do shopping. É real, se separem, mas... Ah, eu morri agora, você me fodeu, né, Chito? Como é que eu saio disso aqui? Você me fodeu, velho. Hein, Chito? Ah, eu fui burro. My best isso aí. Mas na minha defesa, o Tote e o Zan tava na base, em vez de ajudar a gente. Tirou a bolha? Nossa, morreu esse pão. Yes. Your middle tower is under attack. Your middle tower is destroyed. Your middle tower is under attack. Para você para fightar isso daqui. Tower has been destroyed. Cupi deve ter ult já porque ele tá com cooldown. E só um monstro foi explodido. Tito, eu vou te deixar e defender a venda aqui, tá? Eu cobro isso com o Kulin. O Kulin é torno de mim, tá sem dash também. Eles são torno de mim. Mas não vai dar em nada, não. Vamos deixar. Vamos deixar elas por elas. Tem muita coisa em mim ali. O Blink ult Sylvanas, o Blink ult do Kukulin, tornos do Kukulin. Agora ele sem torno, você arregaça ele. Ah, eu queria no Abnubis, mas ele tá de bolha. O Zeno tá achando que é sub, se jogar meio já vai morrer, acho que tá ajudando. O Zembo? Mas o Zembo é sub. Quem tá de fire ainda? O Tot. Ah, agora o fire acabou, não sei se é esquema. Eu tô quase fechando DB, velho. Pera, deixa eu fechar essa DB então. Retreat, middle lane. Olha, vou fazer igual eu, entregar. Mano, Sand Gold, calma aí. Sand Gold e o bicho fica. Eu vou ficar graudão. Ainda falta, velho. Você dividiu esse XP comigo, seu filho da puta. Não era a intenção. Ah, foda-se, vou esperar na base Sand Gold. Tô graúdo, velho. Tô graúdo, mas tipo, graúdo num nível. Be careful, middle. Be careful, middle on my way. Agora tá pra nascer. Oi, seu nome aí. Behind us. You think you can adjust the pasta way like that? Meu irmão, esse Kukulin tá com... Chega. Eu falei que eu tava graúdo. Pode recuar. Falei que eu tava graúdo. Mano, o Kukulin ele veio só tomou pintada, velho. Não fosse o Pride, ele morria, eu acho. Vai fazer a gold aqui. Pode, os caras tão vindo, velho. Eu tô forte, confia em mim. É que tá só nós dois, Rodrigo, esse que é o problema. Tio também, o dia que você confiar em mim, a gente é campeão mundial, tá ligado? Só falo isso. Fire? Vamos fazer a gold. Gold, faz a gold e vamos fire. Mas é aqui já?
O que essencial te dá? Life Shield, Attack Speed e Power. Se liga, vamos ser putas sem amigos, ok? Tá. Então gruda essa cabeça em mim, filho da puta. Ai. Thorns Walking 3. Ah, nem fudendo, velho. Esse filho da puta roubou a porra do... Ah, foda que eu farupado, velho. A gente tá sem vai, vai, vambora, vambora. Ah, eu tô puto, bora! Vai gastar as coisas? Tô só com medo do Anubis ali. Ai, Fênix, ai, Fênix, ai, Fênix. Fênix doeu. Deu bom, já tirou dois Fire Giants, mas você sai eles. Me fire upada, velho. Se você conseguir matar alguém. Atrás da gente, deu dash, cuidado de vocês. Eu tentei ter upado, só que não acho, velho. Mano, esse Suzano deu nosso game, velho. Nossa! Não pega eles mais. Oh, esse Toph tá um meme, vamos ser sinceros, hein? O maluco tá 5-14, velho. Só foi olhar isso agora. Próximo Fire, garantir, já era. O Toph não tô no Fire, não? Naquela hora? Não. O Zano apertou 4 e roubou. É que eu ouvi a ult dele, eu fui caçar ele, só que ele soltou e roubou. Agora o cara tem o espectro, então eu não mato ele mais tão rápido, sabe? É o dobro de auto-ataque que eu tenho que dar nele. É, o negócio é a gente fazer ele recuar e matar o resto, velho. Uma questão que ninguém, tipo, tem um Cupido free hit, tem um Anubis free hit, tem um Suzano free hit, eu não sei. Tipo, ninguém é forçado, parece? Você tá ajudando, jogando do meu lado, mas ninguém tá forçando lá atrás, isso tá foda. Ah, e quando eu forço o Toph tá morrendo rápido... E é um Suzano que não tem Blitz, ele tá até a Aegis. Ele não tem. E a Aegis e Blink, não tem Blitz. É um stun. É um 3. Ih, caralho. Tira a bolha desse cara. Dá pra pegar aqui, hein? Tô pedindo sem dash, eu vou ajudar vocês atrás. O 10 na ult. Mano, você tem ult, sabe? Queria tirar a bolha dele, só que ele tá muito rápido.
Ih, ataque detalhe, tá louco, tio? Eu tô defendendo o mid, eu tenho TP de ward, se precisar alguém. Eu vou entrar aqui, ô pai. Eu vi o cupido gastando ativo, velho. Eu matei o Suzano muito rápido, velho. Mas e agora eu não tenho beat. Faz isso rápido, pelo amor de Deus. Amém. Agora é só espetar as waves pra vir unir. Vou pegar esse red, caguei. Tava dando muito mais dano do que o Tosh. Tem que ser errado, porque tem wave em todos os cantos. Eles vão dar full engage na gente, eu acho. Tio, eu levo muito rápido, muito rápido. Mas tem que tomar cuidado que eu tomo um engage muito rápido também. Vale isso. Cura em algum lugar da jungle aí. Tirei a bolha do Anubis aqui. Vou defender direito. O Kuzembo, ele quer entrar e não quer sair, tá ligado? Ele quer forçar a fight lá dentro em vez de trazer os caras pra perto da gente, saca? Mas se ele ficar do seu lado, ou do lado de qualquer um, o Suzano não joga, ele não tem bids, velho. Mano, mas o Suzano chega perto de mim, toma dois e eu tô lá que ele morre, tipo, a questão é... A questão é que ele tá matando o Tot, não tá te matando. Ele tá matando o Tot muito rápido. Não, dá pra gankar esses caras aqui, ó. Ele não tem bids, ele, o stun é morte. Pronto, era esse stun? Você queria? É isso, sobrou só o stun, que foda-se. Ai, caralho!